Esta palestra tem um nome estranho. O título dela é Uma Pedra na Qual Recostar a Cabeça. E não é uma rocha, é uma pedra. Mas Pedro tinha um relacionamento com Jesus e Pedro reconhecia que Jesus era a rocha eterna. Ele era a verdadeira pedra deste planeta. Então, nós precisamos reconhecer que necessitamos ter um relacionamento com Jesus Cristo. Agora, esta palestra começa com uma profecia interessante. E nós já falamos um pouco dessa profecia. Embora, é claro, nós não lidamos ainda com o livro de Daniel. De fato, nós lidamos com o livro de Apocalipse. Mas já que o livro de Apocalipse se baseia no livro de Daniel e tira o seu simbolismo do livro de Daniel, nós vamos ficar pulando de um para o outro. Há esta profecia impressionante no livro de Daniel, da qual nós mal falamos ainda. A profecia dos 2.300 dias. Até 2.300 dias e o santuário será purificado, Daniel 8:14. Agora, a extensão total desta profecia é incrivelmente importante no mundo. Como vocês sabem, o pedaço das 70 semanas dessa profecia já foi de fato amaldiçoado pelas sociedades rabínicas. Porque ele aponta para o Messias, para Jesus Cristo como o único salvador. De fato, a profecia começa desde a publicação do decreto para restaurar e reconstruir Jerusalém. E esse decreto foi promulgado quando Açueiro o publicou em 1457 a.C. E este decreto dá os períodos de tempo exatos da restauração de Israel. E dá também o período exato da vinda do Messias, do príncipe, e também a semana em que a sua morte seria realizada como sacrifício. Tudo isso está incluído nesta profecia fantástica. E há um pedaço da profecia que é cortado para os judeus, mas a profecia continua por dois e trezentos dias, e então o santuário seria purificado. Agora, se você pegar o princípio dia-ano, 2.300 anos, então você chega à data de 1844, e nós não podemos fazer sentido desta data, menos que nós compreendamos os princípios envolvidos. Mas há toda uma palestra que vai vir que é chamada de 1844, o massacre final. E nós vamos falar mais sobre isso naquela palestra. Então, a purificação do santuário, o que será que isso significa? E o que será que isso tem que ver com o assunto sobre o qual nós estamos falando hoje? Bem, Daniel 8,17 nos diz um pouquinho sobre isso. E ele se aproximou de onde eu estava, e ele veio, e eu estava com medo, e caí sobre o meu rosto. Mas ele me disse: Compreenda, filho do homem, pois a visão se refere ao final dos tempos. Então esta visão que Daniel teve, ela não tinha que ver com o seu próprio tempo. Esta é a parte da profecia que fala das 2.300 tardes e manhãs. Ela não se refere ao tempo de Daniel. Ela se refere ao tempo do fim. Não acerca do fim do tempo, mas do tempo do fim. Então quando foi que o tempo do fim começou? E o que que essa profecia nos diz? Daniel 8:26 fala e a visão das tardes e manhãs isto é, a profecia dos 2.300 dias, que lhe foi dada, é verdadeira. Portanto, encerra a visão, pois ela se refere a muitos dias. Assim, esta visão das 2.300 tardes e manhãs é encerrada. É uma visão selada. É uma visão fechada. Uma visão que não vai ser compreendida até o tempo do fim. Pois a visão se refere ao tempo do fim. Assim, o decreto para reconstruir Jerusalém, como eu disse, foi promulgado em 457 a.C. De fato, houve três decretos, mas só um decreto tratou da liberdade política total em relação à reconstrução de Jerusalém. Todos os outros decretos se referiram apenas ao templo. Então, este é o único que nós podemos usar. E ele me disse até 2300 dias, então o santuário será purificado. Agora, o que será este santuário que vai ser purificado? Daniel 8:14. A profecia dos 2300 anos. Tinha um pedaço que era chamado de profecia das 70 semanas. 70 vezes 7 dias, igual a 490 dias, 490 anos. E se nós começamos com 457 antes de Cristo, isso termina no ano 34 depois de Cristo. E esse período é dividido em semanas, é uma profecia fantástica. E ela nos diz que na metade desta última semana, ele, o Messias, seria sacrificado e oferecido. Então o sistema de sacrifícios terminaria, porque o sistema de sacrifícios, é claro, era um tipo do seu próprio sacrifício. Então, quando Jesus morre, esse sacrifício, esse sistema de sacrifícios chega ao fim. Não é mais necessário. Ele serviu de tipo para o que viria. Bem, o ano 34 depois de Cristo. O que, que aconteceu nesse ano? Em 34 depois de Cristo, Estevão foi apedrejado e o Evangelho passou para os gentios. De fato, Jesus disse aos discípulos e, de primeiramente, aos filhos perdidos de Israel. Então, mesmo depois da crucificação, havia uma obra a ser feita pelos judeus. Mas então, em 34 d.C., Paulo foi chamado e ele se tornou o apóstolo dos gentios. Pedro teve uma visão naquela época, na qual ele foi levado até Cornélio, que não era judeu. Ele estava muito relutante de ir, mas Deus lhe deu uma visão de animais impuros e um lençol que descia. E Pedro interpreta esta visão na frente de Cornélio, em Atos capítulo 10, e diz a ele: Deus me mostrou que eu não posso chamar a nenhum homem de impuro. Então, o Evangelho agora passa para os gentios. Mas esta visão continua. E ela vai terminar, se você fizer a soma, no ano de 1844. Agora, a gente prova o pudim comendo. E o fato de que a primeira parte da profecia é cumprida à risca, nos diz que esta última parte da profecia. Deve ser mais interessante ainda para nós. Mas Daniel não compreendeu a visão. Ele só ouviu que ela seria selada até o tempo do fim. Agora, a purificação do santuário, o santuário terreno, ocorria no final do ano judaico. Era o dia do julgamento, simbolizando o julgamento final. Hoje nós chamamos esse dia de Yom Kippur. E o Yom Kippur simbolizava esta purificação. Agora, nós vamos lidar com isto em mais detalhes. O sumo sacerdote ele entrava no Santíssimo e quando o sumo sacerdote saía do Santíssimo, ele fazia expiação por todo o santuário, purificando das iniquidades ali registradas. Isso significa que todo o pecado que era registrado era tipicamente removido do santuário. Então, em outras palavras, até o registro do pecado era removido. Isso significa que os redimidos, os redimidos vão comparecer diante de Deus um dia como se eles jamais tivessem pecado. Não haverá sequer o registro dos seus pecados, pois a redenção em Cristo é completa. Então, desde 1844, se estamos falando da purificação do santuário no seu sentido antitípico, nós estamos vivendo no que a Bíblia chama de a hora do juízo de Deus. E desde 1844, tem havido alguns eventos fortes neste planeta que realmente é, precisam ser explicados. Agora, quando os selos dessa visão deveriam ser removidos? Em Daniel 12, 1 está escrito: E naquele tempo se levantará Miguel. Agora, nós vimos isto na palestra de ontem. O grande príncipe que se levanta em favor dos filhos do teu povo. E haverá um tempo de angústia como nunca houve entre as nações. Então, bem no final dos tempos, haverá um tempo muito angustioso. E naquele mesmo tempo, o teu povo será libertado. Todos os que forem encontrados no livro. Então, algum tempo após este evento, este planeta, como conhecemos, chegará ao fim. E algo vai tomar o seu lugar. Haverá libertação. E Daniel 12,4. Mas tu, Daniel, encerra as palavras e sela o livro até o tempo do fim. Muitos correrão de um lado para o outro e o conhecimento aumentará. Obviamente, o principal conhecimento aqui é o conhecimento da palavra de Deus. Ele aumentará aqui no tempo do fim para fazer com que todas essas coisas sejam compreendidas. Em outro sentido, o conhecimento, é claro, também aumentará num sentido literal. Daniel 12, 7 a 9. E será por um tempo, tempos e metade de um tempo. Agora, esta frase você vai reconhecer pelas muitas vezes que nós já nos referimos a ela. E quando se acabar a destruição do poder do povo santo, estas coisas todas se cumprirão. Ah, ok, fascinante. Mas o que, que isso nos diz? Bem, o livro todo de Daniel, o capítulo lida com a batalha entre o bem e o mal. E esta é uma referência ao sistema do anticristo. Em Daniel capítulo 7, nós temos todos os detalhes disso. Desse poder que se levanta e que durante 1260 anos, ou 1260 dias proféticos, ou 42 meses proféticos, ou três anos e meio proféticos, esse sistema destruirá os santos. Esta é uma referência ao período em que o sistema romano controlava a esfera religiosa neste planeta. E perseguia o povo de Deus e o destruía. Então, depois de um tempo, dois tempos, e metade de um tempo, e quando se acabar a destruição do poder do povo santo, que é exatamente o que o homem do pecado fez, estas coisas todas se cumprirão. Então, quando é este tempo do fim? Quando ele se levanta, em algum momento depois de 1798, porque este poder atuou de 538 depois de Cristo a 1798, quando Bertier selou o sistema, acabou com ele e disse: "Este sistema tem que chegar agora a um fim. O poder papal foi assim restringido." E ele disse: "Vá no seu caminho, Daniel, pois as palavras estão encerradas e seladas até o tempo do fim." Então, o tempo do fim começa depois de 1798. Agora, quando nós falamos sobre o livro de Apocalipse, nós de fato chegamos até esse capítulo fantástico, o capítulo 11, no qual alguma coisa se levanta de um abismo sem fim. Vocês se lembram disso? Uma besta se levanta do abismo sem fim. O mesmo período é mencionado em Apocalipse, capítulo 11. Como o tempo quando o reino das trevas começará a ser manifesto aqui neste planeta. Então, nesse tempo crítico, depois de 1798, quando a besta se levanta do abismo sem fim, a primeira coisa que ela faz é guerra contra as duas oliveiras. Vocês se lembram disso? A palavra de Deus, e nós temos duas palestras inteiras sobre como a palavra de Deus foi atacada e como ela tem sido manipulada por este mesmo poder. Agora, vocês acham que Deus deixaria este mundo sozinho e permitiria que este reino das trevas espalhasse os seus inúmeros erros sem alguém que o contivesse? Vocês acham que ele seria capaz de fazer isso? Porque este reino de trevas vai englobar o mundo inteiro. O reino das trevas vai controlar o mundo inteiro, a Bíblia diz. Todo mundo se maravilhará após a besta. Todos se prostrarão diante dela. Em Apocalipse capítulo 17, a mulher montada na besta tem na sua fronte escrito: mistério, Babilônia, a grande prostituta que faz com que todos os povos bebam da ira do vinho da sua fornicação. Então, siga o seu caminho, Daniel, pois as palavras estão encerradas e seladas até o tempo do fim. Obviamente, o tempo do fim começa. Depois de um tempo, dois tempos e metade de um tempo. Então, por volta de 1798, alguma coisa deve acontecer para contra-atacar este sistema. Mateus 24, 21 a 22. Pois então virá a grande tribulação, como nunca houve desde o início deste mundo, e nem nunca haverá. E a menos que esses dias sejam abreviados, nenhuma carne se salvaria. Mas por causa dos eleitos, estes dias serão abreviados. Isso de fato é uma referência aqui em Mateus 24 a esse período de 1260 dias, que vai ser um período de tribulação terrível e que será seguido depois por um tempo de grande angústia. Angústia como nunca terá existido sobre este planeta. Mas este período de tempo é muito importante. Este período de 1260 dias é repetido sete vezes no livro de Apocalipse como o período de um grande pesadelo. Mas Deus abreviou o tempo das trevas. E como ele fez isso? Você se lembram o que ele fez para abreviar a idade das trevas? Ele trouxe a reforma. Assim, em vez de as trevas terem controle total por 1.260 anos, a reforma abreviou esse período e espalhou a sua luz. Mas este sistema estava determinado a vencer a reforma. E nós vimos como ele tentou fazer isso. Se Deus não tivesse feito sua intervenção, se ele não tivesse trazido a reforma, tudo já teria acabado. Ninguém teria sido salvo, porque então toda a luz deste planeta teria sido extinta. Mas por causa dos eleitos, aqueles dias serão abreviados. W.E.H. Leck, no livro História da Ascensão do Racionalismo na Europa, diz: a Igreja de Roma derramou mais sangue inocente do que qualquer outra instituição que já existiu. É impossível formar um conceito completo das multidões de suas vítimas. Este é um fato muito triste. E teria eliminado todos os vestígios da verdade se Deus não tivesse feito algo. Aqui estão os grandes monumentos dedicados aos reformadores. Muitos morreram na fogueira, mas eles estavam determinados a falar a palavra de Deus e a disponibilizar a palavra de Deus para todas as pessoas. Então, Marcos 13, 24 diz que depois daqueles dias. Ou naqueles dias após essa tribulação, este período que é mencionado sete vezes na Bíblia, neste período após essa tribulação, o sol escurecerá e a lua não dará a sua luz. Haverá sinais celestiais, Marcos 13, 24. Mas para quem serão esses sinais celestiais? Para aqueles que não conhecem a Bíblia ou para aqueles que conhecem a Bíblia? Obviamente, para aqueles que conhecem a Bíblia. Mas foram espalhados, foram perseguidos. A Bíblia diz em Daniel: quando ele, o sistema do Anticristo, conseguir espalhar o poder do povo santo, para onde os reformadores fugiram? para o novo mundo. Quase todos fugiram para lá, que se tornou o bastião do mundo protestante, neste continente no qual estou bem agora, aqui na América do Norte. Para cá veio a maioria. Alguns foram para a África do Sul, alguns foram para a Austrália e Nova Zelândia, mas a maioria veio para cá. Então, não seriam eles os mais aptos para interpretar esses sinais de Marcos 13, e 24? Apocalipse 6, 12 a 13 diz exatamente a mesma coisa. E contemplei quando ele abriu o sexto selo. Agora, lembrem-se que nós falamos dos selos. E cada um dos selos representa um período na história. E a abertura do sétimo selo é a volta de Cristo. Então, no último selo, o sétimo selo, está a culminação de todas as coisas, a vinda de Cristo. Mas aqui, quando ele abriu o sexto selo, eis que houve um grande terremoto. E o sol se tornou como pano de saco, houve um escurecimento do sol, a lua se tornou como sangue, e as estrelas caíram do céu sobre a terra. Como os figos caem da figueira quando ela é sacudida por um vento poderoso? Apocalipse 6, 12 a 13. Exatamente a mesma coisa que Jesus disse que aconteceria: depois da tribulação daqueles dias, o sol se escureceria. Será que houve um dia nesse período, por volta do final dos 1260 anos, em que houve um grande terremoto? Um dos terremotos mais estranhos de todos os tempos, o Grande Terremoto de Lisboa. De fato, esse foi um terremoto que foi sentido até no Hemisfério Sul. Um terremoto muito estranho. E então, o dia escuro da Nova Inglaterra, algo muito conhecido na história que aconteceu no dia 19 de maio de 1780, quase às 11 horas, começou a ficar escuro, como se a noite estivesse chegando. Os homens saíram do trabalho, o gado voltou para o celeiro, as ovelhas voltaram para os apriscos, os pássaros voaram de volta para os seus ninhos, a noite ficou tão escura que uma pessoa não conseguia ver a sua mão quando colocada bem na sua frente, ou até mesmo uma folha branca de papel. Isso é fato. Durante todo o tempo, uma sombra doentia de melancolia foi lançada sobre a face da natureza. O escurecimento da noite não foi menos assustador do que o do dia. Não obstante houvesse quase uma lua cheia, não se discernia nenhum objeto, exceto com a ajuda de alguma luz artificial que, quando vista à distância nas casas da vizinhança e em outros lugares, parecia com uma escuridão egípcia. Impenetrável aos raios. Esse foi um fenômeno muito estranho. Esses são fatos históricos. Não são cristãos que estão escrevendo. Isso é o um jornal. Eventos grandes e memoráveis. A legislatura de Connecticut estava em sessão naquele momento. Tão grande foi a escuridão que os membros se assustaram e pensaram que o dia do juízo tinha chegado. Então, a reunião foi adiada. E o grande astrônomo Herschel, Francamente, admite, o dia escuro de 19 de maio de 1780 é um daqueles fenômenos admiráveis da natureza, que sempre será lido com interesse, mas que a filosofia ou a ciência não conseguirão explicar. Não havia razão para que um evento assim acontecesse, mas aconteceu. Naquela noite, a lua se tornou vermelha como sangue e não lançou a sua luz. Você podia vê-la, era uma lua cheia, mas não havia luz. Era como se o sol se escurecesse e a lua não conseguisse mais refletir a sua luz. E então as estrelas do céu caíram na Terra. 13 de novembro de 1833, bem na sequência certa. Houve um terremoto, houve o escurecimento do sol, a lua se tornou como sangue, e então houve esse estranho evento de uma chuva maciça de meteoro. Em 13 de novembro de 1833, 200 mil meteoros por hora. Havia tantos meteoros que você tinha luz suficiente para poder ler à noite. Mas o fato interessante é que ele não aconteceu como está aqui sendo mostrado nesta figura. Os meteoros pareciam vir de um ponto central e se espalhar pelo céu. Não obstante, os meteoros geralmente caem assim, ao acaso. Então, houve sinais maravilhosos que foram vistos por aqueles que estudavam a Bíblia neste continente. E naquela época, um homem chamado William Miller começou a pregar uma mensagem interessante. William Miller, 1782 a 1849. Agora, vocês se lembram que o selo seria tirado desta profecia no tempo do fim, após a profecia dos 1.260 dias, depois do fim dos três anos e meio. E ele disse até 2.000 e ele disse até 2.300 dias e o santuário será purificado. E ele começou a trabalhar com esta profecia dos 2.300 anos de uma forma que não havia sido feita antes. Ninguém tinha feito isso. E aqui, de repente, vem um homem e ele faz isto. E no livro de Daniel está escrito que isto seria compreendido no tempo do fim. E ele trabalhou com ela. Esta profecia vem até 1844. Então o santuário seria purificado. Mas o que isso significava? E ele ficou ali pensando nisso. Ele não sabia o que significava. Então ele imaginou: talvez a terra vai ser purificada. E então, como isso podia ser interpretado? Quando é que a terra vai ser purificada? Quando Cristo voltar, ele disse: bem, talvez em 1844 Jesus vai voltar. Mas é claro, há outro verso que diz: ninguém sabe o dia e a hora. Mas tendo estudado isto e tendo descoberto a primeira parte da profecia que se aplicava a Cristo, uma coisa tão difícil de entender que até mesmo o conhecimento judaico deixou de tentar entendê-la e a amaldiçoou com um decreto contra o estudo dessa parte das escrituras. E então ele pensou que talvez o restante da profecia fosse de alguma forma relevante, e ele começou a pregar sobre isto. Agora, se ele tivesse compreendido a parte que falava do santuário, então talvez ele tivesse relacionado isso ao santuário terrestre, que serviu durante algum tempo na Bíblia como tipo do santuário celestial. E então talvez ele chegasse à conclusão que em 1844 haveria uma mudança na ênfase para um tempo do juízo. Em outras palavras, o mal tem o tempo para estabelecer o seu reino e agora. Vem o período do juízo final, quase que como um Yom Kippur antitípico. E então, ao mesmo tempo, haveria uma mensagem contrária a isso. Então, em 1844, surgiu um grupo de pessoas chamados crentes adventistas. Eles acreditavam que Jesus ia voltar em breve. Eles criam que Jesus ia voltar por volta de 1844. E eles ficaram muito tristes quando Jesus não voltou. Agora, quem eram esses crentes adventistas? Eles eram crentes que haviam saído de todas as denominações cristãs que existiam naquela época. De fato, eles incorporavam cerca de 200 pastores de diferentes religiões com grandes partes da sua membresia. Eles estavam esperando a vinda de Cristo e as pessoas riam deles, mas eles baseavam a sua decisão num estudo feito por Miller, que parecia ser solidamente bíblico e solidamente profético. Claro que Cristo não veio e houve um grande desapontamento e este movimento como que se dissipou, exceto por alguns que continuaram a estudar a Bíblia. Agora, se Deus tem uma igreja, como é que nós podemos descobrir qual ela é? Eles diziam que naquela época havia mais de 300 denominações diferentes na América do Norte e dizem que hoje há literalmente milhares. A revista Newsweek de 1994 diz que houve uma explosão de interesse na religião, a busca do sagrado. Mesmo na nossa época, tem havido uma grande busca pela verdade. De acordo com a revista Time, na sessão religiosa, estão surgindo cada vez mais novos grupos religiosos. Por volta de 1990, havia 1.187 religiões, e hoje há mais de mil. Como saber qual é a verdadeira? Bem, aqui está um livro chamado Conflito Religioso, que é uma correspondência amistosa entre uma sociedade protestante e uma católica. Trata-se de um livro escrito pelo reverendo John Milner. E ele faz uma pergunta interessante. E qual é a pergunta que ele faz? Ela está aqui no livro. Só há uma pergunta. Qual é a Igreja verdadeira? Se você responder a esta pergunta, você vai resolver todas as dúvidas do conflito religioso. Agora, essa é uma tarefa bem difícil. Bem, se você tem mais de duas mil denominações para escolher, essa tarefa fica bem difícil e você pode até dizer: vamos desistir. É patético. Qual Igreja é a verdadeira? Mas se você de fato pensa sobre isso, será que vai ser tão difícil? Qual deveria ser o parâmetro para que o cristão determine se alguém está dizendo a verdade em todos os aspectos? Qual deve ser o padrão? Bíblia. Então, a Bíblia é o padrão. Vamos pegar a Bíblia como padrão. E vamos até a denominação X e vamos fazer umas duas perguntas. O que, que eles ensinam sobre um assunto? Vamos dizer, batismo. O que, que vocês ensinam sobre o batismo? Bem, se você vem até eles e eles dizem, nós acreditamos no batismo de crianças. Será que há denominações que creem isso hoje? Sim. E algumas delas vão dizer, nós cremos no batismo por imersão de crianças. E há alguns grupos que fazem isso. Outros vão dizer, nós cremos no batismo por infusão. Derramando a água sobre a cabeça, outros vão dizer, nós cremos no batismo por aspersão. E outros vão dizer, os batistas, por exemplo, nós cremos no batismo por imersão de adultos. Algumas denominações vão dizer imersão uma só vez. Outras denominações vão dizer imersão três vezes. No nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E outras variações que existem aí nas diferentes igrejas. Por exemplo, em uma irmandade calvinista de igrejas, você tem o batismo de crianças, você tem o batismo de adultos na mesma irmandade. Isso é muito estranho. Então, o que é que está certo? Será que eles estão certos? Ou oh, será que sequer isso faz diferença? O que vocês dizem? Bem, não deveria ser uma questão simples ir à Bíblia e dizer como é que se faz batismo na Bíblia e então seguir a Bíblia literalmente? Sim ou não? Bem, vamos pegar bem vamos pegar a Santa Ceia. Como é que se faz a Comunhão? O que deve ser feito na Comunhão? O que é que essa denominação faz? O que é que aquela faz? Etc. E então a gente dá uma olhada na Bíblia. E não deveria ser difícil determinar quem está fazendo o que a Bíblia diz. E a doutrina, vamos dizer, do anticristo. Bem, os velhos reformadores concordavam todos quanto a isso. Eles apontavam para Roma. Todos eles. Lutero falou isso. Calvino falou isso. Knox falou isso. Zwinglio falou isso. Rus falou isso. Todos eles disseram isso. Mas hoje as pessoas não falam. Hoje ensinam doutrinas diferentes. Um diz que crê no futurismo, que o anticristo só vai aparecer no futuro, no futuro distante, quando a igreja já tiver sido arrebatada. Será que há denominações assim hoje? Claro que há. A maioria delas diz isso. Outras dizem: não, não, não. O anticristo era do passado. Ele existiu no tempo da Grécia. Ele era um grande rei cujo nome era Antíoco Epifânio IV. Agora, Daniel diz que ele sairia de onde? O quarto reino. Ele não podia ter saído do terceiro reino, então. Então há confusão. E fica ainda mais confuso. Às vezes a denominação ensina as duas coisas. A mesma denominação ensina as duas coisas. Isso é muito confuso. Por exemplo, uma denominação ensina o preterismo, que ele veio no passado, no tempo da Grécia, e ensina também o futurismo, que ele vai vir no futuro. E por que isso acontece? Porque a maioria das opiniões. Influenciadas por outros movimentos, está agora indo na direção do futurismo. Porque uma coisa que vai acontecer é mais interessante do que uma coisa que já aconteceu. Assim eles ensinam as duas coisas. Como é que eles podem ensinar as duas coisas? Que ele veio no passado, mas que ele está voltando no futuro? Será que isso faz algum sentido? Mas nós temos todas essas doutrinas. Não deveria ser uma questão simples apenas ir à Bíblia e perguntar o que, que a Bíblia diz e então ser fiel à Bíblia? E eventualmente alguém vai ter que fazer isso, vai ter que voltar a harmonizar essas doutrinas com a Bíblia, sim ou não? Então, qual é a igreja verdadeira? Bem, na minha opinião, é aquela que fica 100% com a Bíblia. De fato, o livro de Apocalipse revela as características desse remanescente. E você se lembra que ontem nós falamos sobre essa mulher de branco? E eu comparo a filha de Sião a uma mulher linda e delicada, Jeremias 6, 2. Dizei a Sião: tu és o meu povo, Isaías 51, 16. Então, a Igreja de Deus se relaciona a esta mulher delicada. E tenho ciúmes de ti com grandes ciúmes, pois eu te esposei como único marido. Para que eu pudesse te apresentar como virgem casta a Cristo. 2 Coríntios 11, 2. Trata-se da mulher, a igreja. Lembram em Apocalipse 12, 6? A mulher fugiu para o deserto, onde ela tinha um lugar preparado por Deus para que ele pudesse alimentá-la durante 1.260 dias. Este é o período de 1.260 anos. Durante o qual Roma estava perseguindo, destruindo o povo de Deus, e a maioria deles veio a este continente e encontrou refúgio em lugares secos, onde não havia muitas nações e povos e línguas para persegui-los. E depois desse período, o que aconteceu? Nós falamos sobre isso na noite passada. Apocalipse 12, 13. E quando o dragão viu que foi lançado na terra, ele perseguiu a mulher. E a mulher foram dadas duas asas e voou para o deserto e foi alimentada por um tempo, dois tempos e metade de um tempo, diante da face da serpente. E então, que data nós temos aqui? 1798, depois de um tempo, dois tempos e metade de um tempo, e então a serpente lançou água da sua boca. O que é isso? Nações de novo, nações como um dilúvio após a mulher. Para que pudesse fazer com que ela fosse carregada pelo dilúvio. E a terra ajudou a mulher, e a terra abriu a sua boca e engoliu as torrentes que o dragão havia lançado de sua boca. E o dragão se contra a mulher e foi pelejar contra o remanescente da sua semente. Aqui nós temos o primeiro atributo que guarda os mandamentos de Deus, e o segundo atributo que tem o testemunho de Jesus Cristo. Então, depois dos 1.260 dias, o dragão faz guerra com o remanescente, que guarda os mandamentos e tem o testemunho. O que é esse remanescente? Obviamente, o um remanescente é alguma coisa que resta, que parece com o original. Então, se o original era um grupo que acreditava na Bíblia, que acreditava na salvação em Cristo e em Cristo apenas, então o remanescente deve ter a mesma crença. Exceto que ele também tem essa característica importante, que é que ele guarda os mandamentos, que alguns dos anteriores também fizeram. Os valdenses guardaram os mandamentos e foram perseguidos, por exemplo, com respeito à questão do sábado. Assim, a igreja de Deus se levantaria em algum tempo depois de 1798, numa terra de liberdade política e religiosa. Apocalipse 14, 12. Aqui estão aqueles que guardam os mandamentos de Deus e a fé de Jesus. Notem que não diz a fé em Jesus. Mas diz a fé de Jesus, que é muito mais do que a fé em Jesus. Significa ter a mesma confiança e dependência em Jesus que Jesus tinha no Pai. É isso que significa. Significa um relacionamento muito forte com Jesus Cristo. Bem-aventurados são aqueles que guardam os mandamentos. Para que possam ter o direito à árvore da vida e possam entrar pelos portões na cidade. Apocalipse 22,14. Isso implica que os mandamentos vão se tornar um teste nos últimos dias. E isso vai estabelecer uma distinção entre aqueles que seguem a Deus e os que não seguem. Não significa que você vai ser salvo porque guarda os mandamentos. Significa simplesmente que eles estabelecerão uma distinção. Então, bem-aventurados aqueles que guardam os seus mandamentos. Não aqueles que falam dos seus mandamentos, mas que os guardam. Eles poderão entrar. Eles terão o direito a entrar. Se me amais, guardareis os meus mandamentos. João 14, 15. Você sabe, João capítulo 14 é um capítulo fantástico. Começa com: Não se turbe o vosso coração. E então diz: Na casa do meu pai há muitas moradas. Eu vou preparar-vos lugar. E então diz: Eu voltarei e vos levarei para onde eu estou. Esta é a bendita esperança, a vinda, o retorno de Jesus Cristo. E então no mesmo capítulo está escrito: Se me amais, guardareis os meus mandamentos. Esses são os dois atributos que são centrais à fé em Cristo. A obediência mostra que nós o reconhecemos como rei. E o fato que ele está voltando deve ser a nossa esperança, a bendita esperança, como Paulo chama. Então temos obediência e a espera da vinda de Cristo. Então, as duas características distintivas da igreja remanescente de Deus são: ela guarda os mandamentos de Deus, isso não faz sentido, isso não é biblicamente correto, e, número dois, ela tem o testemunho de Jesus. Nós não sabemos o que é isto, mas o que quer que seja, é isso que ela precisa ter. Então vem a pergunta: o que é o testemunho de Jesus? Bem, vamos perguntar à Bíblia. João está em visão e um anjo vem a ele e diz a ele. E ele cai aos pés do anjo para adorá-lo. E este anjo diz a ele: vê, não faças isso, sou o conservo teu e dos teus irmãos que mantêm o testemunho de Jesus. Você não pode adorar um anjo. Aqui nós temos, tem o testemunho de Jesus. Adora a Deus, pois o testemunho de Jesus é o Espírito da profecia. Aí você tem a definição. Ok, o testemunho de Jesus é o espírito da profecia. Mas o que isso significa? Bem, é um conceito tão importante que eu vou dedicar toda uma palestra para falar dele. Nós vamos fazer isso hoje à noite. Apocalipse 19, 10. Aí está um atributo que nós temos que discutir com detalhes. Porque a igreja de Deus dos últimos dias guarda os mandamentos e tem o dom da profecia. Quando Jesus subiu ao céu para estabilizar a sua igreja, a Bíblia diz. Dei alguns para apóstolos e outros profetas e outros evangelistas e outros pastores e mestres. Efésios 4, 11. Era isto que a igreja necessitava no início do seu ministério. E certamente ela vai precisar da mesma coisa no final do seu ministério. Isso não faz sentido? Então, o testemunho de Cristo foi confirmado em vós para que não tenhais falta de nenhum dom. Enquanto aguardais a vinda do nosso Senhor Jesus Cristo, 1 Coríntios 1, 6 a 7, todos os dons precisam estar aí. Assim, a Bíblia prediz que o dom de profecia seria restaurado à igreja de Deus nos últimos dias. Certamente o Senhor Deus não fará nada sem, primeiramente, revelar os seus segredos aos seus servos, os profetas. Amós 3, 7 então o que deve ser restaurado no tempo do fim a plenitude do evangelho certamente deve haver alguém que toma a bíblia e diz a nossa vida deve ser governada pelo que ela diz pelo que a palavra de deus fala e por nada mais assim se wycliffe descobriu a autoridade da bíblia e rus descobriu a obediência a deus e lutero descobriu a salvação pela graça e Calvino descobriu a liberdade da consciência. E Williams descobriu o batismo por imersão. E todas essas coisas são bíblicas. E Wesley descobriu a soberania de Cristo. Então Miller descobriu de novo a esperança da segunda vinda que é a esperança da igreja. E Miller também descobriu a profecia como um importante guia. Será que a profecia pode me salvar? Sim ou não? Não! Eu posso saber tudo sobre a profecia. E isso pode não representar nada para a minha salvação. Mas o que é que a profecia pode fazer? Ela pode me mostrar onde eu estou na corrente do tempo. E a profecia pode me mostrar que eu posso confiar na Bíblia. Se você pegar as profecias da Bíblia, uau! A profecia de Tiro, por exemplo cumprida a letra, cumprida a risca, inclusive destruí-lo da face da terra, jogando toda a cidade no mar, incluindo sua redução ao pó, porque essa é uma profecia dura de cumprir, não se equivoquem. Se alguém disser a vocês hoje, Vancouver será arrancada da terra, lançada no mar, e até a sua poeira será lançada no oceano, você diria. Esse homem está ligeiramente maluco, certo? Ele ficou doido. E todas as profecias serão cumpridas à risca. E então deve haver uma restauração final sob a orientação do espírito de profecia uma orientação que incluiria toda a verdade. Isso não é lógico? Essa é uma coisa lógica. Mas e se esta organização, ou se esta verdade, entrar em contato com todas as outras que não conseguiram superar o seu fundador? Então, infelizmente, haverá um conflito entre elas, entre todas elas. Agora, o Apocalipse capítulo 10 é um capítulo maravilhoso que culmina aqui, na sexta trombeta no momento em que este poder se encontra com o poder que sai do abismo sem fim. Assim, do abismo sem fim, vem um poder que vai dominar toda a terra. E, ao mesmo tempo, surge um outro poder que vai contra-atacar esse poder. Vejamos, Apocalipse capítulo 10. E eu vi outro anjo poderoso saindo do céu, vestido numa nuvem, e o um arco-íris estava sobre sua cabeça. E o seu rosto parecia com o sol. Ezequiel é teve uma visão semelhante. Daniel teve uma visão semelhante. Esta é uma profecia que lida com algo muito importante, porque o próprio Cristo vai nos dizer sobre o que ela fala. Então vamos estudar Apocalipse capítulo 10 e vamos ver onde ele vai nos levar. Em Apocalipse capítulo 10, como nós já vimos, este anjo poderoso com o um arco-íris sobre a cabeça, o rosto como o sol, os pés como pilares de fogo, ele tinha nas mãos um livrinho aberto. E isso é fascinante. Eu ouvi uma voz do céu que me dizia sela o que os sete trovões pronunciaram. E não escreva. Os sete trovões, ou a voz de Deus, se você preferir, as estações de um modo geral, mas ele tinha em suas mãos um livro selado. Interessante. Onde na Bíblia nós lemos sobre um livro selado? Em Daniel. De fato, a profecia das duas mil trezentas tardes e manhãs em Daniel é a única profecia em toda a Bíblia que é selada. E é selada até quando? Até o tempo do fim. Agora, nós estamos estudando o livro de Apocalipse. Toda vez que nós chegamos até o sexto período, nós chegamos ao período após 1798. Isso não é interessante? Esse é exatamente o período certo da Revolução Francesa, de Apocalipse capítulo 11. O poder que vem do abismo sem fim, que faz guerra contra a palavra de Deus e contra a verdade de Deus. Todas essas coisas acontecem por volta daquela data. Mas Deus diz: Aqui está um rolo na minha mão. Sela o que os sete trovões pronunciaram e não o escreva. E um anjo que eu vi em pé no mar e na terra, Ergueu a sua mão para o céu, e eu jurei por aquele que vive para todo sempre, que criou os céus e as coisas que há nele, e a terra e as coisas que há nela, e o mar e as coisas que há nele. O que é isso? Este é o selo de Deus. Este é o selo de Deus. Ele criou os céus, as coisas que há nele, a terra, as coisas que há nela, o, o mar, as coisas que há nele e e onde é que nós encontramos esse, essa parte das Escrituras no Velho Testamento? Em que mandamento? No quarto mandamento. Esse mandamento dá validade a toda lei, porque ele é o selo da sua autoridade. Eu faço esta lei porque eu sou o criador dos céus e da terra, o mar e tudo o que há nele. Assim, o selo de Deus aparece aqui. E não deveria mais haver tempo. Que tempo? Ou ele está falando do tempo do fim, como alguns interpretam, ou significa que não haverá mais tempo profético. Qual é a profecia de tempo mais longa da Bíblia? A profecia das 2.300 tardes e manhãs. E este período estava agora chegando ao fim. E aqui estava o livro e ele estava aberto. Obviamente ele tinha sido fechado Obviamente, e selado. O que, que vai acontecer com este rolo agora? A profecia das duas mil e trezentas tardes e manhãs é a única que foi selada. O que, que vai acontecer com ela? Bem, ele diz ao profeta: "Vai e toma o livrinho que está aberto na mão do anjo. Toma-o e come-o. Ok? O que, que isso significa? internalize coloque as ideias dentro de você e ele vai ser um pouco amargo no teu estômago mas ele será doce como mel na tua boca pergunta o que é que vem primeiro quando você come a boca ou o estômago a boca vem primeiro e depois vem o estômago então quando ele estiver internalizando este rolo que é a palavra de Deus uau doce e então uh, amargo tudo bem e eu peguei o livrinho da mão do anjo e eu devorei. E na minha boca ele foi doce como mel. E ele disse: tão logo quanto eu comi, eu o digeri, por assim dizer, internalizei, o meu estômago ficou amargo. E ele me disse: tu deves profetizar diante de muitos povos, nações, línguas e reis. Uau, isso é interessante! Então, esta nova comissão aqui é uma comissão mundial. Muitos povos, nações, línguas e reis. Uma comissão mundial. Agora, profetizar de novo? Por quê? Será possível que, uma vez que você comeu este livro, uma vez que você internalizou a profecia, você pode então pensar: uau, esta notícia é uma doce notícia. Uma coisa vai acontecer que acabará com toda a angústia aqui na Terra. E então isso não acontece. E você descobre que você tem que se arrastar, você tem que passar por tudo de novo. Isso é interessante. E então há muitos povos e nações, e línguas e reis. Bem, vamos dar uma olhada aqui em Jeremias 15, 16. Tuas palavras foram encontradas, e eu as comi. E a tua palavra foi uma alegria e um gozo para o meu coração, pois eu sou chamado pelo teu nome, ó Senhor Deus dos Exércitos. Então, comer a palavra de Deus pode nos trazer alegria. Ezequiel é capítulo 3, 3 e 4. E ele me disse: Filho do homem, faz o teu estômago devorar este rolo para que ele enche as tuas entranhas. Bem, eu não estou falando aqui de um biscoitinho, este é um rolo, um livro, um livro que eu te dei. Então eu comi e ele foi na minha boca tão doce quanto o mel. E ele me disse, filho do homem, vai até a casa de Israel e fala as minhas palavras àquela casa. Será que agora alguém compreende o que significa comer a palavra de Deus? Significa internizá-la, compreendê-la e então sair para pregá-la. Agora, Ezequiel recebeu a comissão de ir e pregar a Israel apenas. Esta comissão anterior era para pregar a quem? A todas as nações, povos, línguas e tribos. Essa era a comissão anterior. Aqui, então, nós temos uma comissão interna, um rolo que deve ser compreendido, que deve ser pregado. Agora, lembrem-se: em 1844, por volta desta data, Miller tinha pregado. Parece-me. Que a profecia dos 2.300 dias, exatamente o tempo correto, ele começou a estudar um livro que tinha selado e agora este livro está aberto. E os cristãos do mundo inteiro se juntam para estudar isso. Lembrem que cerca de 200 pastores de diferentes denominações estudaram estas profecias e agora eles decidiram: uau, isso talvez signifique que Jesus está voltando. Esta é uma mensagem doce. Talvez nós nunca mais tenhamos que nos preocupar com nada. E eles se prepararam para a volta do Senhor, mas ele não veio. E então ele se tornou amargo no seu estômago, e muitos deles ficaram desapontados. Somente um núcleo permaneceu e disse: Alguma coisa está errada. Nós devemos ter compreendido alguma coisa de forma errada. Nós passamos por alto alguma coisa. Agora, isto é justo da parte de Deus ou é injusto da parte de Deus? Será que Deus agiu assim no passado, por alguma razão especial? A resposta é sim. Apocalipse 10, 11. Tu precisas profetizar de novo diante de muitos povos, nações, línguas e reis. Você se recordam quando os judeus crucificaram a Jesus? Como é que os apóstolos e os seguidores de Cristo ficaram? Eles ficaram desanimados, destruídos. Por quê? Porque eles acreditavam que Jesus nunca seria crucificado. Eles acreditavam que ele anunciaria a si mesmo como Messias e que o reino seria inaugurado. Esta era uma mensagem doce, mas em que ela virou? Amargura e dor. E aqui nós temos dois homens a caminho de Emaús, arrastando os pés. Eles estavam tão desanimados, eles se sentiam tão miseráveis. Por quê? Porque a sua doce expectativa tinha virado amargura. E então, um terceiro lhes apareceu e disse: Deixa-me explicar para vocês as escrituras. Deixa-me explicar para vocês as escrituras. E ele começou onde? Desde o começo. Ele explicou todas as profecias que apontavam para ele. Isso não é maravilhoso? E o que aconteceu depois que de repente eles tiveram um clique? O que aconteceu? Uau. Ali estava ele. Ele veio para o celular. Ele partiu o pão e eles o reconheceram. E eles saíram correndo como se fossem um raio, e eles correram de volta para Jerusalém. Eles despacharam a letargia, é como se tivesse uma mola que os compelisse, e eles correram de volta e levaram essa tremenda mensagem. Isso não está correto? E de repente as Escrituras foram abertas a eles, e eles compreenderam as profecias que falavam de Jesus Cristo, e a verdade se cristalizou em seu coração, e eles saíram com poder. Foi isso que aconteceu. Mas por que houve esta grande tribulação? Por que esta grande amargura foi permitida? Porque havia muitos que estavam seguindo a Jesus Cristo por interesses próprios. Eles queriam entrar neste novo reino, é isso. Mas eles não queriam abrir mão do próprio eu, de jeito nenhum. Eles não queriam ser ridicularizados, de jeito nenhum. Nem mesmo Pedro suportava o ridículo. O ridículo daquela mulher que disse, você é um deles. Não, eu não. Lembram-se disso? Lembram-se disso? Ele não podia suportar o ridículo. Então, o que sobrou foi um núcleo que disse, certamente nós não nos enganamos. Certamente este era o filho de Deus. Nós perdemos alguma coisa em algum lugar. Somente aqueles que eram sérios permaneceram. Bem, quando nós falamos sobre as sete igrejas, nós chegamos até a igreja de Laodiceia. E antes dela havia Filadélfia. E está escrito: vocês eram poucos em número. Lembram-se disso? Poucos em número. Mas eles estavam cheios de amor. E por isso eles não receberam repreensão. Este é o pequeno remanescente que permaneceu, que tinha sido purificado por este grande desapontamento. Então, em 1844, em 2300 dias. O santuário seria purificado. Uau! Eles descobriram algo. Descobriram a tremenda mensagem do santuário, que é a maior mensagem de todos os tempos. O Evangelho no Velho Testamento, explicando o ministério de Cristo de A a Z. Ele é a porta, ele é o sacrifício, ele é aquele que te lava, a pia, ele é aquele que ilumina o mundo, o menorá. Ele é o pão da presença, ele é o incenso, ele é o sumo sacerdote. Sim, ele é o sumo sacerdote, nós temos um sumo sacerdote. Todas essas coisas maravilhosas, de repente, foram compreendidas. Agora, se aquele santuário terreno era pecado, então o santuário celestial também deve ser. Isso significa que 1844 não se cava que Cristo estava voltando. Significava que nós estamos vivendo no tempo do juízo. As pessoas precisam tomar uma decisão. Uma mensagem de juízo e arrependimento deve ser pregada ao mundo, a toda a nação, tribo e língua. Vejam que o santuário é uma mini representação do plano da salvação. Uma linda mensagem. Mas o que precisa ser profetizado de novo? O que é isso? Que mensagem é esta que deve ir a todo mundo nesse tempo de conflito, quando Satanás está estabelecendo o seu reino? Bem, leiamos um pouco mais, porque o texto explica a controvérsia à medida que ela cresce. Apocalipse capítulo 11, este reino de trevas que está sendo estabelecido. Apocalipse capítulo 12, a luta de titãs, Cristo e seu povo de um lado e Satanás e a sua gente do outro. No capítulo seguinte, o 13, os detalhes, as minúcias do ataque final, a besta saindo do mar, o velho sistema de igreja e Estado trabalhando juntos, a besta que sai da terra, novo sistema de igreja e estado trabalhando juntos contra o povo de Deus, a implementação da marca da besta. Todas essas grandes questões. E o que deve ser pregado para conter isso? E eu vi outro anjo voar no meio do céu, tendo o evangelho eterno para pregar aqueles que habitam na terra e a toda a nação, tribo, língua e povo. Esta é a mensagem que deve ser pregada de novo. Trata-se do Evangelho eterno, não meio evangelho. o Meio Evangelho. O meu Evangelho diz, vocês são salvos pela obediência. Era isso que os judeus ensinavam. E no cristianismo moderno se diz que as pessoas são salvas por Jesus, mas ficam apenas numa perna só. Você não tem que fazer nada, você não tem que obedecer. A lei foi abolida. Não importa a lei. Tudo que você precisa dizer é, eu amo a Jesus e então você vai estar bem. Mas o Evangelho Eterno exige obediência e aceitação de Cristo. Aceitação de que sem Cristo nada somos. O Evangelho Eterno tem os dois componentes. Somos salvos pelo sangue do Cordeiro. E como consequência, se o amamos, guardamos os mandamentos. Isso faz sentido. Temei a Deus e dai-lhe glória, pois vinda é a hora do seu juízo. Aí está o Yom Kippur. Adorai aquele que fez os céus, a terra, o mar e as fontes das águas. Então e então enquanto uma mensagem é pregada ao mundo, adorai o Deus da evolução. Adorai aquele que saiu da cova grudenta. Ao mesmo tempo outra mensagem. Não. Adorai aquele que fez os céus, a terra e as fontes de água. Então as três mensagens angélicas são dadas ao mundo. A hora do seu juízo chegou? Babilônia caiu, não aceitem a marca da besta. Nós já falamos desses dois temas. É isso que precisa ser pregado a todo mundo. Assim, esta organização tem que ser um movimento mundial, não pode ser uma organização local. Mateus 24:14 também diz isto. E este evangelho do reino não o evangelho desta terra que está sendo estabelecido pelas Nações Unidas e por Roma. Não, não, não. O evangelho de Deus será pregado em todo o mundo para testemunho a todas as nações. E então virá o fim. Tem que ser uma mensagem universal, de outra forma ela não vai funcionar. E Jesus veio e lhes falou, dizendo: Todo poder me é dado no céu e na terra. Ide, portanto, e ensinai as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo todo o poder está em Cristo não em algum representante terreno de Cristo tu és digno senhor de receber glória e honra e poder pois tu criaste todas as coisas e por teu beneplácito elas existem e foram criadas Apocalipse 411 não a cova grudenta da evolução Jesus Cristo é que tem que receber a honra de ser o criador deste universo Aqui está a paciência dos santos. Aqui estão aqueles que guardam os mandamentos de Deus e a fé de Jesus. Apocalipse 14, 12. Se você guarda o sábado, o que, que você está dizendo ao mundo? Eu creio que Deus criou o mundo em seis dias. Pois em seis dias o Senhor fez os céus, a terra, o mar e tudo que está neles. Portanto, o Senhor ordenou que guardássemos o santo dia de sábado. Percebem? Aí está. Simplesmente por guardar o sábado, eu fico na garganta da filosofia mundial, na garganta. Tu, Daniel, sela as palavras, sela o livro. Até o tempo do fim, muitos correrão de um lado para outro tentando compreender as profecias, mas o conhecimento aumentará. Ela será compreendida no tempo do fim. Este esta dádiva de Deus virá à frente mais uma vez. Então no mesmo período de tempo em que Deus levanta este contramovimento para encarar o mundo você tem a maçonaria chegando ao mundo, removendo Jesus Cristo. Você tem o Espiritismo ensinando que não há morte, que a vida continua para sempre. Você tem a teosofia que ensina que Lúcifer é o verdadeiro filho de Deus. Você tem todos os tipos de profetas falsos, dos quais nós já falamos. Você tem Joseph Smith, você tem Blavatsky, você tem Alice Bailey. E eles escreveram toneladas de livros, que são a literatura das grandes instituições deste mundo. As Nações Unidas reconhecem esta literatura como a fonte de seus recursos. O movimento mormo, as testemunhas de Jeová, todos esses movimentos. O sacerdócio no movimento mormo é removido de Cristo e é dado ao homem. A ordem de Melquisedeque, as testemunhas de Jeová removem a Jesus Cristo. O movimento da ciência cristã diz: nós somos deuses e somos eternos. Todos esses movimentos surgem no mesmo período de tempo. E aqui está outro pequeno movimento que deve contra-atacá-los. A mensagem de Deus é uma mensagem de separação. Apocalipse 18:4 Saí dela, povo meu, para que não sejais partícipes de seus pecados e para que não recebais as pragas. Portanto, saí de seu meio; sede separados, diz o Senhor, e não tocais nada impuro. E eu vos receberei, segundo os Coríntios 6:17. Qual que é a mensagem do reino terreno? Inclusão, aproximação. E aqueles que adotarem a separação, mais cedo ou mais tarde serão expostos. É isso que diz Alice Bailey. E o que é que Robert Shuler diz, o antigo secretário-geral das Nações Unidas? Se você não se unir a nós, você tem o um espírito de separação e mais cedo ou mais tarde você vai se arrepender disso. Não foi ele que disse isso? Nós temos aqui um conflito de ideais. O que, é que significa ser ecumênico? A palavra ecumênico é derivada da palavra grega oikumene, que pode ser traduzida como todo mundo habitado. E eles dizem que quando se vê o mundo como sendo de Deus e as pessoas como sendo a imagem de Deus, essas pessoas então estão sendo chamadas para proteger o bem-estar de todos. Aqui está o problema. Oikumene significa que todos ficam juntos. O sacerdote J. Cornell afirma que, o objetivo final do ecu... afirma que o objetivo final do ecumenismo, como os católicos o concebem, é a unidade na fé, na adoração e no reconhecimento da autoridade espiritual suprema do bispo de Roma. Mas o outro movimento diz: não aceitem a marca da besta. Babilônia caiu, Babilônia caiu. Separem-se dela, afastem-se dela. Mas, uau, isso acaba se tornando uma receita para desastre. E a Bíblia nos adverte: todo mundo se maravilhou após a besta. Eles não vão dar ouvidos a esta mensagem, apenas indivíduos vão ouvir. Eis que ele vem com as nuvens e todo o olho verá, Apocalipse 1,7. Uma mensagem poderosa de advertência às pessoas, de advertência ao povo. Cristo está voltando. Mas eles dizem, não, Cristo não está voltando, nós vamos ter paz mundial e segurança neste planeta. Essa é a outra mensagem. Nós vamos fazer um reino para nós aqui e Roma será a governante. Tudo vai ser legal e tudo vai ser como na Idade Média, tenebroso e escuro. Bem, vamos dar uma olhada nesses atributos de novo. Este povo guarda os mandamentos de Deus. Isso é bíblico? Ok, tem o testemunho, que é o espírito de profecia, que ainda nós não definimos totalmente, mas nós aceitamos que deve ser assim porque a Bíblia diz assim. E tem a fé de Jesus. Você tem que ter a fé que Jesus está voltando em breve. Você tem que ter a fé que ele vai salvar você do jeito que ele disse, pois o seu pai estaria ali e nunca o abandonaria nem desampararia. Este movimento surgiu de um grande desapontamento. Houve amargura, houve doçura e amargura. Prega as três mensagens angélicas, tem uma base mundial. É, portanto, o um movimento mundial. Olhem todos esses pontos e me digam se vocês conhecem uma denominação que faz isso. Existe uma denominação que faz isso? Alguém pode dizer? Os batistas fazem isso? Os metodistas fazem? Os congregacionalistas fazem? Os carismáticos fazem? Quem faz isso? Será que há alguém aí fora que faz isso? Bem. Há uma denominação. Há somente uma denominação e ela é um movimento mundial. De fato, só existem duas denominações mundiais que se chamam cristãs. Vocês podem imaginar quais são? Nós vamos falar sobre isso. Aqui está, na Alemanha, um jovem com rádio, satélite. O maior evangelismo via satélite do mundo hoje é realizado pela igreja na qual você está se sentando aqui. O maior evangelismo via satélite do mundo. Aqui está na Alemanha. Instituições, hospitais. Isto aqui também é na Alemanha. Esta aqui está em Roma. Bem no centro de Roma. Instituições imensas. Aqui estão mais alguns hospitais. Este é na Suíça, este é na Inglaterra. Uma das nossas faculdades na Inglaterra. Esta aqui é uma campal que aconteceu na Inglaterra. Eu fui o orador desta campal. Havia mil pessoas lá. Um tremendo Ministério de Saúde. O Hospital Santa Helena, um Hospital Adventista, o Hospital de Loma Linda. Toda essa cidade é basicamente adventista. Um Ministério de Saúde aqui, nesta farmácia, não se vendem medicamentos, somente medicamentos alternativos. É uma medicina da saúde. Este aqui é um pequeno Instituto de Saúde lá nas montanhas da Noruega, com um pequeno ginásio com uma pequena mensagem de saúde, eles partem o pão que não está cheio de químicos, que não está cheio de produtos químicos, e eles fornecem para toda a Noruega. Toda a Noruega compra pão desta padaria que vende um pão alternativo sem quaisquer acetatos de sódio ou quaisquer componentes prejudiciais que eles colocam no pão. Uma publicadora, uma escola, uma fazenda, uma fazenda orgânica, uma fazenda saudável, que leva as pessoas de volta a um estilo de vida saudável. Cristo sempre lidou com as necessidades físicas, bem como com as necessidades espirituais. E é por isso que este povo também se preocupa com as necessidades físicas e com as necessidades espirituais. Eles se preocupam com o solo para que a vida volte por meio das plantas. Vocês sabiam que a Igreja Adventista é líder mundial neste campo? No mundo todo, ela tem uma organização chamada ADRA, que estabelece organizações que ensinam as pessoas a plantar. Isso as ajuda. A Adra ensina as pessoas a terem negócios saudáveis, autossustentáveis. Aqui está a Coreia. Aqui temos as partes mais escuras da África. Vocês podem ir e fazer um culto debaixo das árvores com eles. Esse aqui é em Zimbábue, esse aqui é em Malawi, esse aqui é um hospital. Se você está na Alemanha, se você é turista, você recebe uma lista de hospitais. Se você vai para a África, por exemplo. Você terá uma lista ali de hospitais adventistas. Todo turista na Alemanha pode receber uma lista dessa de sua agência de turismo. Porque eles dizem: esses aqui são os únicos hospitais que você pode ter certeza que você vai estar seguro neles. Eles têm muita higiene e eles cuidam bem de você. E eu lhes digo que os hospitais na África, eu tenho um filho que é médico, e alguns desses hospitais da África são absolutamente horrendos. Vocês não acreditariam na petição de miséria em que estes hospitais ficam. Mas quando você vai aos hospitais adventistas, eles são limpinhos, eles são higiênicos. Aqui está outro dos hospitais, ali está uma escola de teologia, aqui está uma família muito boa. Eu amo esta família, eles são tão lindos. Vejam quão ricos eles são. Vocês podem ver suas roupas modernas e quão legais eles são? Estas pessoas são de fato muito pobres. E ali está uma pequena casa na qual eles vivem. Ali está o homem e sua esposa. Ele pertence à tribo nu. Ele e sua esposa. Que homem dedicado! Ele sai, ele não tem nenhum dinheiro, ele viaja por todo o mundo e ele prega a mensagem com tanto poder. Eles me hospedaram uma vez. Eu dormi no chão, porque eles não tinham camas. Então nós dormimos no chão. Mas que povo maravilhoso! De fato, são irmãos e irmãs. Eu tenho muito orgulho deles. Aqui estava eu na África pregando nesta igreja. Eu, eu lhes digo que é uma coisa muito diferente pregar na África. É uma coisa maravilhosa. Não, este culto não começou às nove horas. Havia uma palestra às nove horas. Então, por volta das onze horas, nós chegamos à igreja. Foi um pesadelo para mim. Não havia nenhuma alma na igreja. E eu pensei: perdemos, nós tínhamos que chegar aqui às nove. E ele me disse: não, eles não chegaram ainda. E eles começaram o um culto por volta das 12 horas. Na África, as coisas só começam depois que todo mundo já chegou. Isso é lógico. Então, para que se preocupar com o tempo? Porque, percebam vocês, os relacionamentos são mais importantes para eles do que o tempo. Por exemplo, enquanto eu estava viajando com este camarada, ele de repente viu uma velha senhora na estrada carregando uma sacola. Então ele parou o carro e vocês deviam ter visto o carro. O fato de esse carro andar já era um milagre. Mas não se importem. Ele para o carro, ele sai do carro, ele conversa com a velha, ele pega a sacola e ele caminha com ela por quase um quilômetro. Ele a leva até o andar de cima, coloca a sacola onde, no lugar certo e volta quase uma hora depois. A essa altura eu já estou suando. Nós já estamos uma hora atrasados para a igreja, mas ele não diz nenhuma palavra. Você sabe, ele pertence à tribo nu. E nós continuamos dirigindo e, de repente, ele vê outra pessoa. Ele para o carro e eu digo: O que, que esse homem está fazendo? Ele é maluco. Ele sai do carro, conversa com esse homem por cerca de meia hora, entra no carro e, quando nós chegamos à igreja duas horas depois, nenhuma alma estava lá. E é claro, eu entrei em pânico. É que eles nem tinham chegado lá ainda. E ele diz: Você pensa que nós africanos somos estranhos, não pensa? E ele diz: Sabe o que? Eu posso lhe explicar o que acontece porque eu também penso como você. Porque eu fui abandonado quando era uma criancinha e eu fui criado por missionários brancos. Então eu tenho um jeito de pensar ocidental em termos de tempo. Eu tive que reaprender isso com o meu povo. Você vê, você percebeu que eu vi aquela velhinha lá atrás? Ela estava em pé. Teria sido rude da minha parte passar por ela uma vez que ela me viu. E eu voltei para ela, eu conversei com ela e teria sido rude da minha parte se eu dissesse para ela: Você está carregando essa grande sacola aí? Deixe-me ajudar você. Rapidamente. Vum. Tchau. Eu estou com pressa, eu vou embora. Você não faz isso na minha cultura. Você diz: como é que você está? Você pergunta pelos filhos, um por um: como está este, como está aquele? Um por um, até o último. E finalmente você chega ao ponto: você precisa que eu ajude você a carregar esta sacola? Aí você sente que você cumpriu a comissão, e isso é mais importante do que o tempo na nossa cultura. Agora, na cultura alemã é exatamente o oposto. Quando você vive lá, você tem um plano minucioso. Você sabe o que é um plano minucioso? Aqui você tem que fazer isso e a oração tem que durar um minuto e 45 segundos e meio, e se você demorar mais, vem a guilhotina e corta a sua cabeça. Bem, isso funciona lá naquela cultura. Mas qual é a cultura de Deus? Esta aqui ou aquela outra? Eu lhe digo que ambas são. Ambas culturas pertencem a Deus. E nós temos que entender as culturas diferentes. Mas aqui estavam eles. E eles encheram aquele lugar. E eventualmente não havia lugar nem para ficar em pé. E eles ficaram em volta da igreja. E havia gente do lado de fora da igreja. E eu não perdi nada. E eles ficaram até que a última palestra acabou. Quem é que se importa o horário de acabar? Isso é muito interessante. E aqui está a paciência dos santos, aqueles que guardam os mandamentos de Deus e têm a fé de Jesus. Para mim, esta é a única denominação que faz todas estas coisas. Mas é claro, muita gente torce a cara para a nossa denominação e diz: isso não é uma seita? Por que, que é uma seita? Porque ela ensina que. Porque ela corrige os falsos ensinamentos de todas as outras denominações e inclui todos os ensinamentos que os nossos antepassados é, descobriram, mas se recusa a se comprometer com muitas outras questões que nós percebemos como sendo é, um comprometimento. Você não pode comprometer a palavra de Deus. Você acha que esta é uma igreja perfeita? Não, não é uma igreja perfeita. Ela é Laodiceia, lembram-se? E como é que a Bíblia descreve Laodiceia? O profeta disse, eles eram cegos, miseráveis, pobres e nus. Então, se você está procurando a igreja perfeita, não venha a esta igreja. De fato, ela é cega, miserável, pobre e nua. É isso mesmo que ela é. Eu não me tornei membro desta igreja por causa das pessoas. De fato, se fosse por causa das pessoas, eu ainda não seria membro. Então, por que, que eu me tornei membro? Por causa da verdade que ela ensina. Toda a doutrina que ela tem é bíblica. Há pessoas na igreja que brigam sobre doutrinas? Sim. Mas elas estão aí, estabelecidas. Elas são bíblicas e desde que elas sejam doutrinas bíblicas tudo bem para mim e eu tenho outras ovelhas que não são do meu aprisco eu também devo trazê-las e elas ouvirão a minha voz e todas serão um único aprisco e um único pastor João 10,16 não 20 apriscos, não 100 apriscos não mil apriscos, não dois mil um aprisco, um pastor, Jesus Cristo o mundo está se unindo sob um pastor, o Papa de Roma eu não tenho problema se eles querem fazer isso, mas a minha Bíblia diz que só há um Senhor, um Rei, e esse é Jesus Cristo. E eu o seguirei onde quer que ele vá. E a Bíblia também diz que Laodiceia é a última igreja desta terra que representa Deus. Então, ocorrerá a vinda de Cristo. Estas são questões sérias. Esta igreja vive de acordo com os critérios bíblicos? Ela surgiu no momento certo? Ela prega exatamente a mensagem que deveria ser pregada ao mundo inteiro? Sim. Mas lembrem-se de uma coisa: o dragão se virou contra a mulher e foi pelejar contra o restante da sua semente aqueles que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. Se você quer pregar paz e quietude, não venha para esta igreja. Porque a ira do dragão que nós experimentamos aqui. Uma vez eu comecei um sermão perguntando como é que vocês estão nesta manhã e eles responderam ótimos. Então há alguma coisa errada com a sua religião? Porque neste mundo vocês terão tribulação, vocês terão problemas, mas tenham bom ânimo. Eu venci o mundo, diz Jesus. Então não esperem uma igreja perfeita, esperem a verdade. E onde há verdade há também as pessoas que amam a verdade. Você vai encontrá-los juntos. Onde há verdade há ira, há separação, porque o dragão odeia a verdade. E vocês vão encontrar gente que fica brigando por um ponto e por outro ponto. Não olhem para as pessoas, olhem para a verdade. Look at the truth. E Deus será o único no qual você poderá depender 100%. E se você quer aprender a confiar, a depender de Jesus Cristo, então tente seguir a verdade. É uma experiência maravilhosa. Mas como foi nos dias de Noé, assim será na vinda do Filho do Homem. Pois, nos dias que antecederam o dilúvio, eles comiam e bebiam, se casavam e davam-se em casamento. Puxa vida, este mundo está comendo e bebendo, não está? A comida é a religião deles. Casando-se e dando-se em casamento. Eles mudam de relacionamentos como nós mudamos de camisas. E eles se mudam de igreja como eles mudam a igreja. Não é verdade? Você escolhe a igreja de acordo com a música. Puxa a vida. Você vai escolher uma esposa de acordo com a blusa que ela veste? Até o dia em que Noé entrou na arca, e eles não souberam, até que veio o dilúvio e os levou a todos. Assim será a vinda do Filho do Homem. Mateus 24, 37 a 39. Nós nos encaminhamos para tempos angustiosos. E nós seremos cercados por questões que não farão com que o nosso ministério seja fácil. E qual foi a sorte do velho e pobre Noé? Todos disseram: "Não é bom trabalho construir uma arca para todos nós? Nós mal podemos esperar para entrar na arca." Foi assim? Não. Eles riram dele. Eu tenho certeza que isso provocou até os filhos de Noé a julgar pelo modo como eles agiram depois que o dilúvio tinha diminuído então eles zombaram dele riram dele vocês acham que a verdade é popular no mundo sim ou não não esperem que a verdade seja popular não esperem que a mensagem seja popular e de portanto ensinai as nações ensinando-os a observar todas as coisas que eu vos ordenei dois movimentos mundiais e eu vou deixar que vocês adivinhem quais são os dois movimentos mundiais de hoje. Vocês acham que eu estou falando do Islã? Não, o Islã ainda não é mundial. Quais são os dois movimentos mundiais? Eu já falei sobre um. A Igreja Católica é um movimento mundial presente em todas as nações desta terra. A única outra denominação que tem a mesma característica é a Igreja Adventista do Sétimo Dia. É a única. É a única. Os luteranos são numerosos. Mas eles estão apenas em 65 países. Mas o movimento certo está em todas as nações. E eis que eu estou convosco todos os dias até a consumação do século. Mateus 28, 19 a 20. Bem, a cura física, tanto quanto a cura espiritual. Tu serás chamado reparador de brechas, restaurador dos caminhos. Se desviares o teu pé de profanar o sábado, de fazer o que te é agradável no meu santo dia, e chamares o sábado de deleitoso, santo dia do Senhor, digno de honra, Isaías 58, 12 a 13. O restaurador da brecha. Fizeram uma brecha na lei. Essa brecha precisava ser restaurada. O sábado precisava ser restaurado. Duas denominações. Esta é a sociedade bíblica americana e as missões da igreja. Está bem pequeno, mas eu coloco aqui só para referência. Aqui estão todas as denominações do mundo. Estes são todos os países do mundo. Você vai ver XXX em todos eles. Representando os protestantes, e aqui estão os Adventistas. Não o criador do universo, em Gênesis 2, 1 a 3, mas a Igreja Católica pode dizer que tem a honra de ter dado ao homem uma pausa em seu trabalho a cada sete dias. A razão e o senso comum exigem a aceitação de uma de, entre duas alternativas: ou você escolhe o protestantismo e a guarda do sábado, ou o catolicismo e a guarda do domingo. Não tem meio termo. Foi isso o que a Igreja Católica escreveu no Espelho Católico em 1893. Que denominação protestante guarda o sábado? Havia dois, três, quatro, cinco, seis, mas. Vagarosamente elas se tornaram apenas em um grande oponente desta mensagem. O domingo é, portanto, até este dia, o filho reconhecido da Igreja Católica, como esposa do Espírito Santo, sem uma única palavra de contestação do mundo protestante. Exceto uma denominação. Vocês podem ler a Bíblia de Gênesis Apocalipse e vocês nunca encontrarão uma única linha autorizando a santificação do domingo. As escrituras recomendam a observância religiosa do sábado, um dia que nós nunca santificamos. O cardeal Gibbons, a fé dos nossos pais, é isso que Roma diz. O que mais Roma diz? O domingo é puramente uma criação da Igreja Católica. Revista Católica Americana, 1883. O domingo foi instituído por legislação da Igreja Católica exclusivamente. A observância do domingo pelos protestantes é uma homenagem que eles prestam, sem o saberem, à autoridade da Igreja Católica. Mas os protestantes dizem. Como é que eu posso receber os ensinamentos de uma igreja apóstata? Como, nós perguntamos, vocês conseguiram receber os seus ensinamentos a vida toda em oposição direta àquela que nós reconhecemos como ensinadora a Bíblia. Nesta questão do sábado, os católicos vão direto ao ponto. Nesta questão, eles dizem no espelho católico: aqueles que seguem a Bíblia como seu guia, os israelitas e os adventistas do sétimo dia, têm o peso completo da evidência a seu favor. Enquanto isso, os protestantes não têm uma única palavra em sua defesa para a substituição do sábado pelo domingo. Roma está zombando do mundo protestante. E então, eles dizem. Os adventistas são o único corpo de cristãos com a Bíblia como sua ensinadora e que não encontram nenhum incentivo em suas páginas para a mudança do dia, do sétimo para o primeiro. É por isso que se chamam adventistas do sétimo dia. Roma sabe por que nós somos chamados adventistas do sétimo dia. Será que o mundo também não deveria saber? A Igreja Católica mudou a observância do sábado para o domingo por direito da autoridade divina e infalível dada a ela pelo seu fundador Jesus Cristo. Os protestantes que alegam que a Bíblia deve ser sua única norma de fé não têm o direito de observar o domingo. Nesta questão, os Adventistas do sétimo dia são a única denominação protestante consistente. No Boletim Universal Católico, 1942. A Igreja Católica diz que nós somos os únicos protestantes consistentes que ainda restam neste mundo. E quem eles identificam como sendo estes? Os Adventistas do Sétimo Dia. Agora, imaginem isso. A repreensão cai sobre quem? Roma é repreendida porque eles mudaram a lei de Deus. E os protestantes são repreendidos porque eles seguiram Roma. E os dois grupos vão ficar zangados com quem? Os dois grupos vão ficar zangados com a Igreja Adventista do Sétimo Dia. Por quê? Porque a Igreja Adventista do Sétimo Dia, como o próprio nome indica, é uma repreensão para eles. Eles acham o seu nome irritante sétimo dia. Nós guardamos a lei de Deus, nós tentamos, nós tropeçamos, caímos, levantamos pela graça de Deus, mas nós dizemos, esta é a verdade, e nós tentamos viver a verdade pela graça de Deus. Não estamos dizendo que somos perfeitos. Número dois, nós, adventistas, aguardamos a bendita esperança. Não estamos interessados em um reino mundano, e é por isso que todos nos odeiam, e eles nos chamam de seita. Bem, eles também chamaram a igreja de Paulo de seita. O que, que é uma seita? Eu pergunto, o que é uma seita? Uma seita é alguém que tem um ensinamento fora da Bíblia. É um ensinamento fora da Bíblia no mundo. A Igreja Católica Romana é a maior seita deste planeta todo. Mas a Igreja Adventista do Sétimo Dia, conforme as suas doutrinas fundamentais anunciam, nós, Adventistas, não temos outro credo a não ser a Bíblia, nenhum outro credo. Aqui está o Sentinela da Igreja Católica de Santa Catarina, 1995. E o que o cardeal escreve? As pessoas que acham que as Escrituras deveriam ser a única autoridade deveriam, logicamente, se tornar Adventistas do sétimo dia e guardar o sábado. A Igreja Católica sabe o que a nossa Igreja é, mas eles dizem, nós não vamos obedecê-la, e é melhor que vocês obedeçam a nós. O papa lançou uma cruzada em defesa do domingo. Ele queria garantir que ninguém trabalhasse no domingo e que o domingo fosse celebrado como o dia do Senhor. E a igreja de 27º dia disse: "Lamentamos, mas nós não podemos participar. A Bíblia diz outra coisa, e você sabe." Então, não é de se admirar que, em 1999, numa reunião entre denominações, em que todas as religiões compareceram, eles condenaram os cristãos fundamentalistas que abusam do discurso e cujos esforços para converter outros incitam ao ódio e à violência. Este não é um esforço para converter ninguém. Isso é estabelecer a verdade no mundo. O que você faz com isso é problema seu. Você tem a liberdade de escolha. Esse é o maior dom que Deus lhe deu. Esta é a verdade. Eu já falei para vocês para se converterem em alguma coisa aqui? Não. Eu simplesmente digo a vocês o que a Bíblia fala. Isso é o que eles dizem e isto é o que a Bíblia diz. A escolha de vocês, isso é tudo. E todos que estavam presentes concordaram em dois pontos. Que o Papa João Paulo II deveria ser considerado, por consenso, como o guia espiritual principal do nosso planeta e seu supervisor. E, em segundo lugar, que os fundamentalistas religiosos que se recusam a participar do movimento ecumênico global deveriam ser silenciados. Eles deveriam ser denunciados como extremistas perigosos, cheios de ódio. Eu não posso impedi-los de fazer isso. Eu não posso impedir-os de fazer isso, mas Jesus disse, ide a todo mundo e pregai a verdade, não meia-verdade, não uma mentira. A parede de separação entre a igreja e o Estado, que foi erigida pelos humanistas seculares, Deus o proíba, e outros inimigos, Deus o proíba ainda mais, da liberdade religiosa, tem que ruir. Aqueles que se opõem a nossas opiniões são os novos fascistas. Keith Tournier, na revista Time, de 1995. Então, a gente vê que a igreja Está disposta a perseguir. Mas em vão eles me adoram, ensinando doutrinas e mandamentos de homens. Mateus 15, 9. Se me amais, guardareis os meus mandamentos, João 14, 15. Esta é a mensagem. Simplesmente isso. O suprassumo da mensagem. Você tem que escolher Jesus Cristo ou escolher o mundo. A escolha é sua. E o Espírito e a noiva dizem: vem. E que aquele que escuta, diga, vem. E aquele que tem sede, venha. E quem quer que seja, que ele beba livremente da água da vida. Apocalipse 22, 17. Esta é a sua escolha. Liberdade de escolha. Que ponto maravilhoso. Escolher o mundo ou escolher a Jesus Cristo? Escolher a obediência ao mundo ou escolher a obediência a Jesus Cristo? Essa é a sua escolha. Jesus vai voltar em breve. E eu acredito que ele vai levar os seus filhos para o céu. E a Bíblia diz. Guardai os mandamentos de Deus para que tenhais o direito a entrar. Não porque os mandamentos salvam você, mas porque eles dizem onde é que você coloca a sua lealdade. Esse é o resumo final. Escolha hoje a quem você vai servir. A escolha é sua e Deus o ajude. Amém.